Tá nevando pra caralho. É uma... louco. É uma sensação diferente aqui, que no Brasil não tem, né? E até acabou a aula mais cedo hoje por causa da neve, que o negócio tá justo. Tá justo o negócio aqui, meu Deus do céu. Olha só, meu Deus do céu. Que esquisito. É muito massa, uma sensação diferente. Uma sensação diferente. Em Brasília, I've never seen something like this. Oh my God. Look, this is snow. Yeah. I always almost in my bank. I will take out money. Oh my God. Look at this. Look at that. I'm in downtown now. The traffic is for the first time in the traffic is packed. It's messy. It's uma bagunça mesmo. O banco que eu vou tirar dinheiro, McDonald's ali do lado da rua, a Casa Street, and that's it, que vai tá molhando tudo, meu Deus. Eu pus óculos agora pra não vir neve na cara, né? Meu Deus do céu.